Carlos, e como é que foi a tua adaptação de um grupo N para um Fórmula 2? Epá, foi uma adaptação que teve de ser progressiva, porque a passagem de um grupo N para um grupo A é um bocado violenta. O código de notas é totalmente diferente, quer do Pedro, quer o do Miguel Campos, e como tal, teve, pronto, foi progressivo. Tens menos retas agora? Tenho as mesmas retas, só que desaparecem muito mais depressa. Melhor sorte para a próxima entrevista. Obrigado. Super nervoso, não é? Então, à entrada de um troço, estávamos bem preparados para entrar para o troço, e um momento para o outro, olhei mesmo do capacete, não é? Olhei para trás para o lugar do capacete e não vi o capacete. E entrei em pânico, porque pensava que tivesse pedido o capacete. E claro que ele estava na minha cabeça, não é? Portanto, foi uma situação que nunca mais me esqueço. Mas as histórias não se ficam por aqui. Que o diga, Pedro Azeredo. Quando comecei a correr, que era tudo com amigos, aconteciam algumas, do género de não se esquecerem de fechar o capô, a gente arrancar e partir o para-brisas, sei lá, montarem os pneus ao contrário. Aí tem uma, por acaso, engraçada, do ano passado aconteceu comigo e com o Panam. No rally vinho do Porto, portanto os pneus eram limitados, e então tínhamos 8 minutos para trocar, penso que em Faf, os pneus trás para a frente. O que acontece? Já cansados de ter acabado o troço, você fazer aquilo que está à frente, tiramos os pneus da frente, portanto que eram para tocar para trás, levantamos o carro e eu, estupidamente, torno a pôr os mesmos pneus e aperto tudo. Quando, depois daquele trabalho todo, verifico que o carro estava exatamente nos pneus que estavam. Portanto, tivemos que partir assim depois. Os mecânicos que trabalham neste tipo de equipas são muito profissionais e têm de ter uma grande capacidade de improvisação. Por estarmos aqui em Covas e por ser neste rally, estou-me a lembrar de uma passagem ainda no tempo do Joaquim Moutinho com o Renault 5, em que aqui no troço de quebração ele ficou sem a alavanca de velocidade, partiu. Era bom, o carro que tinha essa peça não estava aqui neste ponto. Recorremos a um carro de um espectador, de onde levantamos o carro estava fechado, nós roubamos a alavanca de velocidades para desenrascar o carro um pouquinho. É evidente que isto, a primeira reação foi da esposa, que ficou muito aflita porque se viu lá sem uma alavanca de velocidades, como é que eu vou sair daqui? Mas, entretanto, o proprietário, que era o marido, compreendeu, nós reparamos depois a velha que era do Kim, montamos no carro e depois, enfim, reparamos o carro como deve ser ao senhor. Portanto, são destas atitudes que temos que recorrer, tem que haver, de certa forma, um raciocínio muito rápido para conseguir, muitas vezes, resolver problemas que surgem muito, às vezes, sem estarmos a pensar. Uma reta para aí com 300 metros e havia uma curva a 90 graus para a direita, como o Pedro travou tardíssimo, coisa que já não fazia essa travagem para aí há 2 meses. Eu pensava que ele ia em frente, que estava desorientado, e disse assim, epá, para onde é que tu vais? E ele ao mesmo tempo pensou assim, epá, não me digas que eu estou enganado. Só que isso foi tudo, ao mesmo tempo que ele virou para a direita, para que é que estás a olhar para mim? E então a coisa correu bem, mas eu pensava que ele ia em frente, pá, fiquei assustado, eu já tenho uma certa idade, e então assustou-me. Era bem, se era cão era grande, se era vaca era pequenina, reparei assim por alto que não tinha chifres. Eu ia dizer outra coisa, mas não tinha chifres, devia ser um cão. Mas era grande. Eu não vi, porque ia olhar no espelho a ver se tinha saído naquela curva melhor que o Fernando Pérez. Se ele tinha ganho alguma coisa, ia olhar no espelho, não vi. Mas há um problema que eu não vi, não sei se era vaca ou se era boi.